Dia bom é dia sem a tirania da ansiedade no coração. Dia bom é feito de fé, de confiança, de esperança, de amor, de justiça e de algo que eu quero que você aprenda a chamar de bom humor de Deus. O bom humor de Deus é aquilo que em mim humano se manifesta como gratidão, como alegria de ser, transcendendo os perrenguinhos imediatos, os cardos e os abrolhos, e vendo o que sobrou ainda de tão magnificamente possível de ser bem para nós e de ser bem ainda para muitos e para todos. Mas dentre as coisas que, por exemplo, eu vejo e que tem um poder extraordinário de me enternecer, está a contemplação de todo o trabalho simples, singelo, sereno e honesto. Olha só, eu fiquei tão comovido hoje de manhã quando me mandaram isso aí, ó. Não tem nada digital, mas é uma pessoinha dobrando roupas. Deve passar para fora em grande quantidade e depois dobra. Olha só, que coisa maravilhosa. Pedaço de papelão. Papelão. Olha lá, com inteligência amorosa. Esse tipo de inteligência nasce, olha, do amor, isso, daquela vontade de fazer rápido, bem feito. Você ouve no vídeo original o choro de uma criança o tempo todo aí atrás. Filhinho, ela está no meio da casa, sentada no chão, fazendo essa atividade de padeira de roupa. Padeira de roupa. Que coisa mais linda. E eu fico tão comovido. Queria que você soubesse, meu amigo, minha amiga, você que está aí na sua casinha, com seus filhos chorando no fundo, fazendo o seu trabalho de todo dia. Isso é a coisa mais linda, singela, digna, não importa qual seja o tipo de trabalho. Mas aquilo que a gente faz com amor e cria meios singelos de fazer tudo melhor, mais fácil, mais simples e mais romanticamente bonito. É tão bom quando você vê a aparente pobreza ser tão limpa, tão inteligente, tão singela, tão serena, tão prática e tão calma. Esse é um espírito que eu tenho certeza enche os céus de alegria. Os anjos têm prazer em gente assim. Não na atividade, mas no espírito com o qual as coisas são feitas. Vem IVTV. O canal é você.